neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Os céus manifestam a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Um dia faz declaração a outro dia e uma noite mostra sabedoria a outra noite. Sem linguagem, sem fala, ouvem-se as suas vozes. Direi ao mundo que sou crente. Direi ao mundo que sou crente, não me envergonho de o dizer. Direi ao mundo que sou crente e que por Cristo vou viver. Direi ao mundo que Ele salva e nesta vida o seguirei. E eu bem sei que crendo nele terás as bênçãos que eu encontrei. Direi ao mundo que ele ama, que Cristo dá perdão e paz. A minha vida eu lhe entrego, Jesus me guia e satisfaz. Direi ao mundo que ele volta, se tarde eu cedo mas viverei sempre esperando e preparado estarei. Na sua vinda gloriosa, aos que o amarem, Jesus dará maravilhas infinitas e ao lar celeste os levará. Oh, dize ao mundo que tu és crente, não te envergonhes de o dizer. Oh, dize ao mundo que tu és crente e que por Cristo vais viver. Negativo, o que estava em sua mente havia se tornado real. Aquilo se tornou positivo. Direi
um dos homens que teve completa revelação da Bíblia, que é a natureza, escreveu, proclamou: os céus manifestam a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Um dia faz declaração a outro dia, e uma noite mostra sabedoria a outra noite. Sem linguagem, sem fala, ouvem-se as suas vozes. Ouvintes, este é o salmista Davi, lendo a grande Bíblia, a natureza. Ele viu a obra-prima de Deus, obra das suas mãos. E ele viu coisas que sem linguagem falam, e por isso podemos ouvir as suas vozes. Sem linguagem, sem gritos, sem ruídos, elas falam muito alto. A natureza está falando, sem linguagem, sem fala. Poucos são aqueles que ouvem a sua voz. Mas ela deixa todos inexcusáveis. A natureza confirmou, comprovadamente pelos cientistas, pelos observatórios nos Estados Unidos e em outros lugares, que a coluna de fogo, o sobrenatural, desceu mais uma vez na Terra. Se desceram os espíritos de Sodoma e de Gomorra, também Eloí desceu. Isto sempre foi um paralelo. Agora, quem pode ver a obra de Deus? Quem pode ver a manifestação de Deus nesses dias? Sem linguagem, sem fala, ouvem-se as suas vozes. Nós temos uma grande verdade na lei da fotografia, é que o negativo é a base, é dele que se tira o positivo, é dele que se vê o real, uma vez revelado. E o negativo que estava na mente de Deus se tornou real, se tornou positivo. Isto é aquilo que estava em sua mente. Se manifestou, se revelou, porque Cristo é a imagem do Deus invisível. Contra isso não há argumento, porque é um fato, e contra fato não pode haver argumento. Todos conhecem a história do grande escultor Miguel Ângelo. E ele trabalhou para executar uma inspiração, uma visão que ele tinha acerca de Moisés. Ele trabalhou, deu tudo o que tinha no seu coração, deu tudo o que tinha de si, deu tudo o que tinha na sua mente. E isto foi por muitos anos. Ele teve labutas, ele teve horas de tristezas, momentos de depressões e críticas, e tudo mais, diz a história. Mas mesmo assim ele permaneceu certo com a visão,
até que ela foi completada. Logicamente, ele passou por momentos de cansaço, quem sabe até de desânimo, de desistência. Mas aquilo não saía de sua mente, aquele negativo não saía de sua mente, até que aquilo se tornou real. E quando ele viu a sua inspiração, quando ele viu aquilo que estava em sua mente esculpido, manifestado, ele ficou tão empolgado que pegou o seu martelo de escultor e fez uma fenda naquela grande estátua de Moisés, bem no joelho direito, um pouco acima do joelho, a umas 6 polegadas, está o lugar onde ele bateu com o seu martelo. Agora prestemos atenção. Depois dele ter passado todo aquele tempo, por anos e anos, para fazer aquilo, sob a influência de ver realizado o que ele tinha visto em seu coração e em sua visão, e desejava ver, aquilo ficou pronto. E quando aquilo ficou pronto, ele estava tão inspirado com aquilo que ele até pensou que a sua própria obra-prima devia falar com ele. Desejou companheirismo com sua obra-prima. Desejou que Moisés falasse com ele. E ele lhe bateu na perna e gritou: fala! Se és perfeito, tão perfeito, por que não fala? É certo, Miguel Ângelo. Você é escultor, mas você não é criador. Agora, Deus fez isto com Adão. O fez tão perfeito e depois tão empolgado. Não lhe deu uma pancada no joelho, não censurando a sua, Miguel Ângelo, a sua emoção. O que Deus fez mais tarde com seu filho. Mas Deus, o Criador, que pode dar vida, soprou nas narinas daquela escultura. E dali então se pôs o homem de pé, a imagem e semelhança de Deus, e pôde então conversar com ele, ter companheirismo com ele. Tanto barro que havia na terra, tanta terra que havia na terra. Ali houve uma porção que foi predestinada para ser Adão. Ora, tanta gente que há no mundo melhor do que eu. Tanta gente que há no mundo melhor do que você. Mas coube a você ser escolhida, ser escolhido para estar neste trabalho que dará o cumprimento daquilo que estava no pensamento de Deus. Veja, você pensa que aquilo estragou a estátua? Não, não estragou. Porque após tantos anos de trabalhos cuidadosos, de labutas, inspiração e tudo mais para fazer aquilo, foi provado que sua labuta não foi em vão. Aquilo estava perfeito e foi por isto que ele gritou: se és tão perfeito, por que não fala? Porque ele tinha visto diante dele que ele foi capaz de realizar, fazer acontecer a visão que estava em sua mente, e, portanto, sob a inspiração, ele fez algo fora da razão, fora do comum. Ele bateu naquilo e gritou: fala! Bem, ele não teria feito isto
se ele tivesse pensado. Mas ele não pensou. Foi a inspiração de ver o que ele tinha em sua mente ali em frente, perfeitamente diante dele. Suas labutas, seus esgotamentos e longas noites, e afastado do mundo por dias, afastado da sociedade, afastado do lar, e talvez comendo um sanduíche e trabalhando ali, ele ia e voltava e dizia: ora, não é bem assim que isto está em minha mente. Tem que corrigir aqui, Moisés. Agora tenho que descer isto. Esmerilava aquilo e talhava. Então ele viu aquilo exatamente perfeito. Então ele viu a realidade, o negativo do que estava em sua mente, havia se tornado real, aquilo que se tornou positivo. Portanto, isto saltou dentro dele, e aquilo estava tão real que ele gritou: fala! Sim, ouvintes, aquilo foi um reflexo. Isto foi um complemento que sua própria obra o inspirou de tal maneira até que ele saiu fora de si para bater naquilo e dizer: fala. Agora deixemos Miguel Ângelo e vamos pensar agora naquilo que foi um grande pensamento, um grande atributo. Deus queria fazer o homem conforme a sua imagem, o grande escultor que podia soprar nas narinas, dar espírito e dar vida. Ele foi trabalhar neste homem. E nós observamos como ele foi trazendo os materiais primeiro. Isto é a evolução que existe até chegar no homem. A sua própria imagem e semelhança, o que lhe trouxe também um entusiasmo, o que lhe trouxe também um reflexo de glória, o que lhe trouxe também um reflexo de satisfação. Ele vê o trabalho de sua alma e fica satisfeito. Mas você sabe que ao construir este varão tão perfeito como Cristo, seu filho amado, ele também o feriu lá no Calvário? Como você sabe, Adão era perfeito, completo, mas foi ferido de um lado para ser dali tirada a sua companheira, para que ele não estivesse sozinho mais. Assim também Cristo, a obra-prima do Pai, foi tão perfeito que o Pai deixou que a lança romana o traspassasse do lado, para dali tirar a sua companheira, tirar a sua igreja, que é também obra-prima. Se saiu dele, tem que ser como ele. Carregando cicatrizes, pode ser, não tem importância. Mas a obra dele, não há coisa mais perfeita na terra do que a obra de suas mãos. Mesmo o pau torto lá do cerrado é perfeito, como madeira do cerrado é obra de suas mãos. Todos os membros do corpo humano, os que são de menos honra, nós damos mais honra, porque eles também são perfeitos em suas funções. Eles foram criados pelas mesmas mãos, pelos mesmos atributos, pelo mesmo poder, pelo mesmo desejo, pela mesma inspiração do Criador. Agora eu penso com você, se eu estou nesta obra, se você está nesta obra, cabe a quem talhar daqui, tirar dali, circuncidar quer dizer tirar o excedente?
cabe a quem completar esta obra, aperfeiçoar esta obra? Se foi Ele quem começou, Ele a aperfeiçoará. Se foi Ele quem começou. Agora, quando o homem começa, ele é quem quer aperfeiçoar. Mas quando Deus usa um homem para começar, talvez Ele permita até que este homem dê uma martelada nesta obra, lhe faça uma cicatriz. Mas a conclusão é esta, que ninguém pode desfazer a obra de Deus. Ninguém pode desfazer a obra-prima do Senhor. Assolam a natureza, acabem com ela, mas não tem jeito, ela será restaurada. As raízes estão aí, o fundamento está aí, a árvore noiva foi restaurada pela mensagem de Elias. Então se cumpre aquilo que cantam, não se pode matar um crente. De Deus para receber seu galardão. Roupas alvas tão lindas, tão puras, ele veste pra vida maior. Perde tudo por amor a Cristo, pra viver no mundo melhor. Não se pode matar. A martelada do escultor não anulou a sua obra. As marteladas, as cicatrizes, as dificuldades não podem afogar a sua fé. Você crê de coração. Você crê por predestinação, por eleição. Você crê por criação. Você está na criação que geme pelo dia da manifestação dos filhos de Deus. Isto está se manifestando agora. O mundo não reconhece isto. Não se desperta somente pelas boas obras do crente. Pelo contrário, ele se desperta mais pelas suas falhas, pelas suas fraquezas. Eles olham mais onde está a cicatriz, a martelada, para pôr o dedo ali. Porque isto é como a galinha que vai sempre na ferida que está na perna do garoto. Isto aconteceu muito comigo. Mas agora, deixa Deus te abençoar. Você se sentindo obra-prima da criação divina, obra de suas mãos. E Ele te aperfeiçoará em saúde, em poder, em virtude. Levanta-te e anda. Tenha fé em Deus, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo.
Creio no ser que faz estremecer o mundo e o céu. É santo e superno, de amor sempre eterno, e chama-se Deus. Eu creio no ser que teve o poder de anjos criar, em uma expansão que a sua mansão os fez habitar. Eu creio num ser senhor do poder, do tempo e progresso. O espaço formou e nele fundou o grande universo. Eu creio num ser que faz florescer os campos e os prados. Acalma as procelas, dá luz às estrelas e paz aos cansados. Eu creio num ser que faz renascer as ervas do solo. O sol faz luzir e a chuva cair para sábios e tolos. Eu creio num ser fiel no dizer, no agir e no pensar. É justo e bondoso, é rei amoroso, ó glória sem par. Eu creio num ser que faz perecer o império do mal. Destrói o pecado, humilha o exaltado, condena o carnal. Eu creio num ser que deu a morrer seu filho Jesus, o qual padeceu, seu sangue verteu por nós lá na cruz. Eu creio num ser que ensina a vencer a vil tentação. Com força capaz, detém Satanás na eterna prisão. Eu creio num ser que faz estremecer o mundo e o céu. É vivo e eterno, de amor sempre eterno, e chama-se Deus. Se no mundo te sentes cansado, enfadado também de viver, se alegria não tens na tua alma, confessa que sempre Jesus tem poder. Ele chama e socorre o aflito, que esperança no mundo não tem. Ele quer te salvar, meu amigo, evitar o perigo, porque tu não crês. Grande amor Deus por ti revelou, em Jesus que tuas culpas pagou. Quantas vezes foi ele humilhado, não sendo culpado, pois nunca pecou. Se no mundo cristão vai chorando, tropeçando com o peso da cruz, de com fé persistir caminhando, terás pela frente um caminho de luz. Eis a grande esperança dos salvos, e de quantos confiam em Deus. Jesus Cristo é o caminho excelente
que salva e perdoa e conduz para o céu. Grande amor Deus por ti revelou, em Jesus que tuas culpas pagou. Quantas vezes foi ele humilhado, não sendo culpado, pois nunca pecou.